Entrevista coletiva com o técnico Renato Paiva. Professor, boa noite. Fábio Ribeiro pergunta: Renato, foi o primeiro revés da temporada, o que tirar de lição dessa partida? Boa noite. Triste e zangado, porque detesto perder, detestamos perder. Faço sempre duas análises aos jogos, uma quantitativa e a outra qualitativa. É o meu trabalho e é a minha função. E, portanto, a nível quantitativo, o Sampaio Correia, aproveito para dar os parabéns pela vitória, o Sampaio Correia fez um golo, nós não fizemos, e, portanto, acabamos por perder um jogo que o empate já sabia há pouco, o empate para aquilo que produzimos. E esta é a parte qualitativa do jogo. Tivemos 12 oportunidades de golo em 16 finalizações. Acho que é mais que suficiente para nós ganharmos um jogo. Portanto, as ilações que eu faço foi que a equipa, na parte mais difícil do futebol, que é criar situações de finalização, que é construir, que é gerar, nós entre quarta-feira passada e domingo criámos com quantidade e com qualidade o número suficiente de ações que me deixa orgulhoso dos jogadores, do trabalho que eles desenvolveram em termos ofensivos, num campo muito difícil, contra um adversário que defendeu mais que atacou, mas que foi eficaz e nós não fomos. Portanto, aquilo que eu disse aos meus jogadores é que estou muito orgulhoso do trabalho que eles fizeram dentro do campo, não só pelas situações de gol que eles criaram contra um adversário a defender bem e fechado, como também na qualidade de jogo que eles tiveram e a forma como controlaram um adversário, que é muito difícil, e sabemos que aposta muito no momento da transição ofensiva, com a bola no Pimentinha, no um contra um, e nós tivemos aí soberbos. Ou seja, na primeira parte, acho que o Sampaio Correia quase não remata a baliza, e na segunda parte, remata no golo, que é uma perda de bola nossa, e aproveito já para dizer que estes erros, para quem quer jogar, são normais, e que o Marcos, entre o erro de hoje e o que nos deu nos últimos três jogos, portanto, nem sequer tem discussão isto, vai acontecer aos melhores, e aquilo que o Marcos nos deu nos últimos três jogos é mais que suficiente para compensar este erro. E dizer que o Sampaio Correia só tem as suas grandes oportunidades quando o jogo se partiu, quando nós fomos deliberadamente para o ataque, já com poucos equilíbrios, e, portanto, a partir daí é uma exibição muito consistente da nossa parte, onde pecámos na finalização, inclusivamente falhamos um penalti e a recarga, o rebote, é que falhas o penalti e o rebote, só temos que nos queixar da parte de meter a bola dentro da baliza. A parte mais difícil é, de facto, criar no futebol, e entre quarta e domingo nós estivemos muito bem, e estivemos muito bem a nível defensivo hoje também. Portanto, o caminho é largo, mas eu queria dar uma mensagem aos nossos adeptos: fiquem tão orgulhosos como eu da nossa equipa, daquilo que eles trabalharam. Não lhes posso dizer nada, nada a não ser continuar a trabalhar e a melhorar aquilo que nós não temos tão bem, que neste caso é a finalização. Pergunta de Manuel Nascimento é: por que a opção de colocar Diego Rosa no lugar de Rezende e não no lugar de Azevedo? É muito simples, é só contar os minutos que tem o Rezende e tem o Nico. É muito simples. Chaves sai com fadiga muscular. Como eu disse na última coletiva, está muito atrasado em relação aos outros colegas, veio de uma paragem longa de férias. Goulart entrou 20, 25 minutos, trazia uma moléstia muscular do último jogo, e portanto só podíamos dar ali 20, 25, 30 minutos ao Goulart, e já com algum risco, e portanto outra razão porque o Goulart entrou um bocadinho mais tarde. E o Rezende tem sido praticamente totalista e tem muito mais minutos que o Nico. Eu não vou arriscar perder jogadores por lesão, porque a época é muito larga e temos um calendário pesadíssimo já proximamente. Não vou perder jogadores por lesão só por má gestão. O Nico tem menos minutos, precisa de rotina, precisa de competição. O Rezende tem mais minutos. A resposta é esta.
Fábio, Marinho e Ulisses, eles perguntam: como falar da partida de hoje, onde o time foi bem incompetente nas finalizações? É um facto, foi aquilo que eu já disse. Para um treinador, acho que em 50 treinadores, acho que 50 treinadores estariam muito mais preocupados ao analisar o jogo da sua equipa se não gerassem situações de finalização. Estariam muito mais preocupados. Isso significaria que o nosso processo de trazer a bola desde do nosso golo até ao golo adversário não estava bem feito. E nós hoje criámos, e repito, criámos de diversas formas o número e o tipo. É por dentro, é por fora, é em centro. Exagerámos algumas vezes nas questões dos centros, é verdade, dos cruzamentos, mas... estamos no início, os jogadores também com o passar do jogo vão perdendo discernimento. Agora, como eu digo, falhares um penalti e o rebote, mais as situações que tu geraste, é algo que eu disse aos jogadores, interessa muito o trabalho que eles fizeram, e a jogar assim, a jogar desta forma e com a margem de crescimento que eles têm, só posso estar orgulhoso e só posso estar esperançado. Eu, e espero que os adeptos, porque as derrotas, eu avisei, vão aparecer. Eu não sou de euforia, estava já uma euforia enorme. Antes sempre, eu nem entro nem em depressões nem em euforias. Estou sempre muito equilibrado, muito tranquilo, com os pés bem assentos no chão, porque cabe-me a mim analisar aquilo que os meus jogadores fazem. E quando os meus jogadores jogarem mal, eu vou ser o primeiro a dizer e a responsabilizar-me. Não é o caso, não posso dizer nada a estes jogadores que entre quarta-feira e hoje criaram um número e uma variedade inacreditável de oportunidades, só não conseguimos fazer aquilo que é mais importante, que é meter a bola dentro da baliza e que nos dá pontos. Pergunta de Nilson Luiz, ele pergunta se fica algum tipo de ar de preocupação após tantas finalizações erradas. Não, eu repito que não. A bola vai acabar por entrar. A bola vai acabar por entrar e não vale a pena culpar só um jogador, porque isto vai ser uma equipa que eu quero que faça golos em diversas posições, vários jogadores em diversas posições. Eu quero uma equipa multifacetada nas questões da finalização. Já fez o Rezende como médio, já fez o Goulart, já fez o Biel. Eu quero é que, não quero apoiar tudo isto num só jogador, não. Nós, a forma de nós jogarmos permite que chegue muita gente, repito, muita gente, muitas vezes e de forma variada às zonas de finalização, precisamente para não sermos uma equipa previsível. Continuarmos a trabalhar desta forma, porque este tipo de jogos também não vai acontecer sempre. Manuel Messias, ele pergunta: qual é a principal queixa com relação à arbitragem e sua bronca no final? Ora bem, uma boa pergunta. Portugal, Equador e México, nunca falei de um erro de arbitragem. E cheguei ao Brasil e quando for embora do Brasil não vão encontrar uma queixa sobre se é um penalti ou não, se é um impedimento ou não é, se é uma falta ou não é, se é uma expulsão ou não é. Os erros dos meus jogadores também são abrangentes aos árbitros. Portanto, eu nisso tenho uma margem de perceber, e enquanto fui adjunto, apitei alguns jogos amigáveis das minhas equipas e percebi o difícil que é apitar um jogo. Portanto, em termos de erros, nunca disse, nem vou dizer. Agora, desculpem, cabe-nos a nós todos promover um espetáculo. É que eu acho que o futebol é um espetáculo, acho eu. As pessoas pagam, não só o bilhete para ingresso para entrar, como pagam assinaturas para ver na televisão. E quero dizer, eu, se pagar um bilhete para ir ao teatro, a peça durar uma hora e os atores tiverem a interpretação de 5 minutos, vou-me queixar e vou reclamar o meu bilhete. Eu não estou a criticar o Sampaio Correia. Cada um utiliza as suas estratégias. Agora, quem está ali de fora, e repito, isto não é um erro, porque eles estão ali, tem um quarto árbitro, que não pode estar só preocupado se eu saio um centímetro da área técnica ou se os meus colegas estamos dois em pé. Essa é que é a grande preocupação, se eu saio um centímetro ou se estão dois em pé. Reparem, a quantidade de paragens, um jogador saiu de maca, houve substituições e nós damos 5 minutos. E repare, isto não quer dizer que nós fôssemos ganhar o jogo ou empatar, porque nós podíamos se calhar estar aqui até amanhã e não fazíamos um golo agora, e se calhar até podíamos sofrer o segundo. Mas isto é um espetáculo, as pessoas pagam para ver futebol e os intervenientes do espetáculo têm a obrigação de o promover, porque senão deixa de ser um espetáculo. Desculpem lá, não pode ser.
Eu vejo uma forma da minha equipa jogar, o Filipe vê uma forma do Sampaio Correia jogar, todas são lícitas, todas são aceitáveis. Agora temos um juiz que, repito, se vai equivocar, e eu disse não vou falar nunca, nunca. Agora, este tipo de situações não é um erro que avalia uma jogada, é um erro de avaliação do tempo útil do jogo. Não se viu agora no Mundial, não se aprendeu no Mundial, chegou-se a dar 10 minutos, 12 minutos, não se aprendeu, mas qual é o problema? É que depois o que estamos a fazer é que estamos a ser coniventes com este tipo de situações. E repito, que isto não seja interpretado como desculpa. Eu não tenho que me desculpar depois de uma exibição destas da minha equipa. Não estou desculpado de nada. E repito, dou os parabéns ao Sampaio Correia, ao Filipe e aos seus jogadores, ganharam o jogo. E isto não é uma crítica ao Sampaio Correia, mas, pelo amor de Deus, se há um juiz que tem esta palavra de juiz, ele tem que ajuizar as coisas que se passam no campo. Foi evidente demais o tempo que esteve. Não vou, quem sou eu para dizer se os meus adversários queimaram tempo ou não, não é isso que eu estou a dizer. Houve paragens, foi evidente, houve paragens forçadas, não forçadas, houve paragens. E o senhor árbitro, para além de me mandar estar dentro da minha área técnica, que é o que ele tem que fazer, e dizer que só pode estar um em pé, é o trabalho dele e eu aceito, tem que fazer as outras coisas do trabalho dele. E as outras coisas do trabalho dele é contabilizar o tempo inerente às paragens. E 5 minutos, desculpe lá, é brincar com todos. E não é só com o Bahia, porque, repito, no, como o jogo estava, até o Sampaio Correia podia fazer o 2-0, portanto ele também está a brincar com os adeptos do Sampaio Correia. E é só isto que eu quero falar. E falei disto em Portugal, falei disto no Equador, e falei disto no México, e falarei no Brasil, porque eu sou um promotor do espetáculo. Isto é um espetáculo, e a minha obrigação é promover o espetáculo. E, portanto, os intervenientes do espetáculo têm que o promover, não é dar cabo no espetáculo. Não podemos depois queixarmos, o futebol assim. Não, nós temos é que promover o espetáculo. As últimas três perguntas, Vitor Torres. A torcida espera mais de Everaldo, principal e contratação para ser centroavante. Há algum tipo de conversa especial com o atleta com relação a essa cobrança inicial? Não, porque o Everaldo, então tem que falar com o Mugni, tem que falar com o Azevedo, tem que falar com o Biel, tem que falar com uma data deles. Lá estamos nós a centralizar no 9. Não, não temos que centralizar no 9. O Everaldo é um jogador que chegou depois dos outros, que vem de paragem, como vieram outros, que vai levar o seu tempo a ganhar forma, e as pessoas têm que ter paciência. Não foi por acaso que eu, a semana passada, expliquei que a nossa forma de trabalhar é perceber em que estado é que estão os jogadores e não acelerar processos. Porque há a forma física e há a forma desportiva. Já falei nisto. A forma física, nós não vamos pô-la em risco para poder lesionar os jogadores, pôr em risco a sua integridade, porque, repito, há muito jogo e com pouco espaço de tempo entre os jogos. E a forma desportiva, não é nada mais que a forma desportiva individual e a forma desportiva coletiva, saber como é que a equipa joga e ele depois ter a capacidade e a confiança de quem vem de uma longa paragem para fazer golos. Não vou culpar o Everaldo, nem vou culpar o Mugni, nem vou culpar o Azevedo. Sabes porquê? Porque eles não falham de propósito. Vocês já viram alguns jogadores não querer ganhar e falhar de propósito? Temos que ter paciência. Este é um processo largo, com jogadores a chegar em diversos momentos. Nós só temos que ter duas coisas, depois, em especial, destes últimos dois jogos. Muita confiança no trabalho dos meus jogadores e muita esperança no trabalho dos meus jogadores. O futuro é muito bonito para o Bahia e, portanto, estamos todos juntos no mesmo barco. Nem Varaldo, nem Mugni, nem Marcos, nem Renato, nem António. Todos juntos ganhamos, todos juntos perdemos. Penúltima pergunta, de Jailson Barahona. Professor Paiva, você acha que foi mais determinante para a derrota? A falha na defesa ou o excesso de erros na finalização? Qual falha na defesa? Eu não vi falhas na defesa. Vi foi uma situação de um erro individual que o Marcos foi vítima, mas repito, vai continuar, nós vamos continuar a jogar assim. Isto pode acontecer com o Marcos hoje, amanhã com o Klaus, depois com o Canu, ou com o Rui Gustavo, ou com o David, ou com quem seja, vai acontecer com toda a gente. A nossa forma de jogar é esta. Para mim era fácil, chutão para cima, é isto que os nossos adeptos querem? Não é, e não é a minha forma, comigo não será assim. Portanto, vai errar mais vezes, mas eu não tomo o todo pela parte. Desculpem, e vou fazer o somatório das três exibições anteriores do Marcos, que foram absolutamente notáveis. Portanto, não é um erro que me vai fazer perder confiança no Marcos, nem culpá-lo pela derrota.
erros defensivos. Eu sinceramente não vi, peço desculpa, vi este lance na primeira parte, zero, e na segunda parte, quando o jogo se partiu, repito, e fomos massivamente para o ataque, quando já houve mais coração que cérebro, é natural que os espaços apareçam, que uma equipa que está a defender muito, mas que tenha jogadores preparados para o contra-ataque, é natural que surja uma outra oportunidade. Mas eu isso já não consigo dizer que a equipa defendeu mal, muito pelo contrário. A última pergunta é de Douglas Santana. Paiva, dá para perceber que o lado esquerdo do Bahia está bem servido com opções, mas a direita foi inoperante durante o jogo. Como fortalecer esse lado do Bahia? E se você acha que precisa de reforços para esse setor específico, que é o lado direito? Estratégico. Esse é o jogo que o adepto vê. Nós temos outro jogo na cabeça. Pimentinha não defende. Pimentinha não defende. A equipa do Sampaio Correia estava muito bem chutada. Como o Pimentinha não defende e fica à espera das transições, o nosso trabalho foi entrar por ali o maior número de vezes, para gerar situações de 2 contra 1, chaves, com o Biel e com a ajuda ou do Mugni ou do Rezende. Situações de superioridade numérica. Porque nós estudámos o nosso adversário, sabíamos como ele jogava. Depois, tentámos ir pela direita algumas vezes, mas aí o adversário está mais equilibrado, já não está, já defendem mais jogadores e fica já mais difícil. Portanto, é uma questão. Lá estamos nós, quando acontece alguma coisa, estamos a tentar encontrar aqui culpados. Se querem, o culpado sou eu. Perdemos, o culpado é Renato Paiva, treinador desta instituição. Se querem olhar para o resultado, sou eu que assumo a derrota da equipa, enquanto líder deste grupo. Se quiserem olhar para o resultado, se quiserem olhar para a forma como perdemos, pá, volto a repetir, muito orgulhoso do trabalho que os jogadores fizeram, muito orgulhoso mesmo, num jogo que se temos competência, como foi dito e bem, na parte da finalização, se calhar estávamos aqui com outro discurso, ou com outra ideia, porque o meu discurso mantém-se. Volto a dizer, olho para a parte como treinador, a minha obrigação é analisar a parte qualitativa da exibição da minha equipa. E a exibição da minha equipa deixa-me muito orgulhoso. Se foi mais por um lado às vezes e vai mais por outro, não quer dizer que os jogadores de um lado sejam piores ou melhores que os outros, não. Os jogos têm a sua vida e a vida deste jogo era por ali que nós íamos. E depois, controlar o Pimentinha, porque sabíamos que à mínima perda de bola, a bola ia entrar naquele espaço. E controlámos muito bem quando a bola entrou pela direita com o Chaves, quando a bola entrou pela esquerda com o deslizar da nossa equipa, com o Raul e com o equilíbrio do Canu e do outro médio. Portanto, super tranquilo. Não vejo o jogo dessa forma.